Bom, eu apenas coloquei esse fiozinho aqui no fusível. O fusível ele se rompeu por dentro. E por dentro ele tem a mesma coisa que eu fiz aqui por fora, aqui, um fiozinho rompido. Aí eu fiz o fiozinho por fora. Espero que dure aqui, que resolva esse problema meu. Está funcionando depois de ter feito aquele processozinho atrás do micro-ondas, religando apenas um cabelinho de fio no fusível, que ele se rompeu por dentro, e eu acabei refazendo ele mais por fora. Aí a gente vai ver agora ou pipoco ou... Tá aí pra vocês o micro-ondas pegando, ligadinho, funcionando perfeito, né? Agora eu vou colocar o prato e a gente vai ver se ele realmente está pegando ou se só foi mais... Vamos lá, não repara a bagunça aí não, porque a gente estava arrumando. Como vocês vê, micro-ondas arrumado. Lá dentro também eu consegui arrumar aquele papelzinho que estava ali do lado ali, acabou caindo. Eu peguei também, fiz um suportezinho aqui e consegui arrumar desta maneira. Agora a gente vai ver. Vamos colocar o prato. Colocar tudo lá. Lá, vamos para os 30. Como vocês vê, né? O micro-ondas está pegando. E foi um processo simples e rápido de fazer, né? Processozinho rápido aí, que às vezes você chega no técnico de manutenção e o cara vai e te cobra um absurdo falando que queimou placa, que queimou transfusor, que queimou tudo. E na real é só uma coisinha leve. Então, funcionando, pegando perfeitamente. Muito obrigado e deixa o like aí, se inscrevam no meu canal para mais vídeos.